homens vão tirar para as mulheres e as mulheres tiram para os homens. Então vamos começar aqui pelos queens. Tira o nome. No way! Quem é? Vou pegar aui, quem será? Fala você, você que sorteou. Luciana Cristina. Thank you.
Gabriel Teixeira. Ah, mas é muito papelão. Você. Pega! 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 Pega!
vão lá mesmo na internet, deixa eu só mudar assim. Fica aqui, você não tem cara muito boa, fica aqui. Você é que tem um de delícia, aqui no seu lugar de síndico. Ah, menina que tive. Eu não tinha problema ali. Ah, não, fica aqui, porque não vai ser. Ah, não, eu não posso. Agora é o seguinte, olha. A brincadeira é fácil. Uma tchaca vai representar que vai ser um sucesso essa delícia. Vocês querem ver aí postar. De visualizações, likes. Não, vai ser bobagem. Agora é o seguinte. Quando você pegar a tchaca no colinho, você gira e dá pro outro. Isso! Gira pro outro. Só sai daqui grávida. Oh,
agora então, né? Eu vou explicar como é que é uma americana, né? Minha loira. Vou fazer assim, ó. Vou vestir assim pra Disney, ó. Todas as princesas por cima da Disney. Não, não, não. Linda, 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 linda
gosto de mulher gruda. Se sobrar um homem sem mulher, vai dançar de rostinho colado com a tchaca. Homem e mulher gruda, eu quero ver só o cara da Gente, é abafando, né? Adoro.
Um, dois, três, eu quero todo mundo agora no trenzinho da prosperidade. Um, dois, três, agora. Vai!